Obrigado. Obrigado. Estão ofertas para você. Temos assistência na loja. Vamos lá, gente, ó, vem pra loja. Relógio inteligente, smartwatch de 120, agora é 50. E água gelada, e água. Desse vídeo. Eu quero falar com as blogueiras, youtubers, com os influencers, que eu tenho novidades pra vocês. Geek Lights.